Estamos entrando no último trimestre do ano de 2014 e o mês de outubro vem trazendo com ele grandes ideias e expectativas de crescimento para as vendas, já que logo chegará o dia 12 de outubro, sendo o tradicional Dia das Crianças. Por isso, o varejo apresenta uma grande confiança no resultado das vendas nesse dia 12, que promete movimentar cerca de 3,5 bilhões no setor. Em algumas lojas, a movimentação e as vendas já estão em ritmo acelerado. Então, aí está uma grande oportunidade para começar os últimos 3 meses do ano com o pé firme no acelerador das vendas. É, as vendas já começaram a aquecer, né? Afinal de contas, brinquedo nunca para de vender, né? Brinquedo se vende o ano inteiro. É, existem as datas comemorativas, as crianças, a data comemorativa com a qual me refiro é agora. Está chegando dia 12, é um dia importante, né? A gente comemora o Dia da Padroeira do Brasil, mas também se comemora o Dia da Criança. São muitas as variedades que os pais podem encontrar nas vitrines e prateleira das lojas. Bonecos, carros, ursos, eletrônicos. O importante é fazer a criança feliz. É o momento da criança, né? E a criança sempre gosta de brinquedos e tudo. É sempre bom para procurar e ver os preços também. Então, deseja logo feliz aniversário pro filhão. Como é o nome dele? Joaquim Roberto. Deseja ele feliz dia das crianças, meu bebê. E as avós, que são consideradas por muitos como segunda mãe, também disponibilizam seu tempo para encontrar o presente dos netos, que muitas das vezes são considerados filhos. Oito netos. Oito netos. Oito brinquedos ou mais? Oito brinquedos tem que dar todo ano. Com certeza. É, que elas merecem. Na hora estão pedindo, vovó. Eu quero o meu, tem que dar, né? Tem que procurar e dar.